Bom dia, bom dia, bom dia. Estamos aqui. Aqui lá no Salmir. Agora sim. Estou montado de novo, pessoal. É. A outra GoPro minha estragou. Ela não tem peça de reposição. Então, determinadas peças. Né? Aí então, eu tive que ir atrás de outra. Tomei junto. De novo. Obrigadão, Senhor. Obrigado por esse dia maravilhoso. Valeu. E agradeço a você que acessa o meu canal, que assiste meus vídeos. Certo? E o meu da avó, Gratifeira de São Pedro, o Aníbal, do Tempo Verdão. Né? O Uso, da Peixes esse tempo, da edição. Valeu. Também junto, misturado, mas nunca complicado. Certo? Tamo junto, irmão. Vamos, peão parado roda, peão tem que estar girando. É, irmão, voltamos na ativa de novo, tamo aí. Ô, Tug, ah, tem uma carroça lá na frente. Se não tivesse os dois carrinhos aqui, já tinha cortado e já tava lá na frente. Ah, Feliz Natal a todos, certo? Saúde e paz. Que o Papai Noel esse ano seja, né? Seja não, o ano que vem, né? Seja mais flexível, né? Que o pessoal lá em Brasília estão metendo a linha em nós. Estão sugando nós, estão roubando e estão sugando. Então vamos ver se o ano que vem seja menos, né? Menos suga-suga em cima de nós, né? Que é muita sacanagem, né? Olha o tiozão, hein? Vou atrás daquela senhora lá no campinho. Ver se ela pega reciclagem, me entregar reciclagem para ela. Aí show de bola, tio. Deixa eu ver. Tá piscando, tá gravando, tio. Como diz o tiozão, né? Hoje à noite eu vim fazer um vídeo aqui no centro. Certo? Tamo junto, misturado, mas nunca é complicado, irmão. É só nós, acabou. Já era, tio. Olha o centro, ó. Vamos vendo. Let's go, let's go. Bora, tio. Retrovisor quebrou. Passar no motocão, pegar outro retrovisor lá, que isso aqui já é Helves. Arrumar, tio, senão tá ferrado, irmão. Vou deixando, deixando, deixando. Estragou a motinha, já é veinha. Se for deixando, tio, quando vê, tá ferrado. Ai, oh, meu Deus do céu. Já parece que estão passeando. Ai, oh, meu Deus do céu. Tio, libera a esquerda pra nós, que é praia. Pô, só liberar um pouquinho, acabou, cara. Meu Deus do céu. Vamos descendo. É nóis, acabou. Sem ele, sem dele. Falou pra vocês. Vou cortar o vídeo por aqui, senão vai ficar monstro. Certo, aqui vem enjoativo de assistir. Ah, Mercy, tio. Vem da Mercy, hein, tiozão.
Alô, vocês, bom dia, bom dia. Estou muito feliz de ter voltado de novo. Fiquei 3 semanas sem filmar. A outra grupo, a Iron, um minha, deu pau. Então, estamos aí, tio. Aí teve, né, que comprar outro, infelizmente. Estamos aí. Certo? Bom dia a todos. Meu nome é Gui Caria. Tá lá, tem meu Face lá, se quiser dar uma clicada lá no Face, irmão. Tamo aí junto. E agradeço a você que acessa o meu canal. Falamos diretamente de Guaratinguetá, Vale do Paraíba, interior de São Paulo, tio. É, demorou, é nóis. Certo? Aqui é nós que para, tio. Ô, Zimor, bom? Beleza? Bom dia. Falou pra vocês. Tô ficando por aqui, aqui é a sede do Boneco Escobiçado. Ótimo. Show. Mole o que eu gosto. Alô, falou. Fiquem com Deus. Certo? Tenham um feliz Natal. Que o ano seja. O ano que vem seja repleto, saúde e paz. Falou.